Bom dia! Que a graça e o amor de Deus estejam sobre você neste novo dia que se inicia. Quinta-feira, hoje a bênção para vencer o desânimo. Tem se sentido desanimado, desanimada? Quantas pessoas reclamando: ah, padre, parece que as coisas não melhoram, eu não estou conseguindo ver uma luz no fim do túnel. Se que tem trazido esse desânimo no teu coração, vamos rezar hoje, pedir para Deus a libertação, um ânimo redobrado, a perseverança. Prepare-se aí para rezar junto com o padre. Evangelho de hoje, Mateus capítulo 7, versículos de 7 a 12. Bíblia Sagrada, a palavra de Deus, é Deus quem fala aos filhos seus. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: pedi e vos será dado, procurai e achareis, batei e a porta vos será aberta. Pois todo aquele que pede, recebe, quem procura, encontra, e a quem bate, a porta será aberta. Quem de vós dá um filho uma pedra quando ele pede um pão? Ou quem lhe dá uma cobra quando ele pede um peixe? Ora, se vós que sois maus, sabeis dar coisas boas aos vossos filhos, quanto mais o vosso Pai, que está nos céus, dará coisas boas aos que lhe pedirem. Tudo quanto quereis que os outros vos façam, fazei também a eles. Nisto consiste a lei e os profetas. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Talvez você já esteja pensando aí diante desse evangelho: padre, é bonito tudo aí as palavras de Jesus, mas quando Jesus fala, parece assim tudo tão fácil: pedi e recebereis, batei e a porta será aberta, procurais e achareis, todo o que pede recebe. Padre, por que que na minha vida concreta às vezes não é assim? Às vezes eu peço tanto a Deus, mas parece que Deus não me escuta. Olha, essa pergunta é tão antiga quanto a própria religião, viu? E ainda hoje ela insiste em ressoar no coração do homem. Inclusive é motivo de revolta de muitos contra Deus. O Senhor não me ouve. Ah, Deus não quer saber de mim. Deus não escuta a minha oração. Eu acho que Deus não me ama. Olha, eu vou te dizer uma coisa. E guarda isso bem dentro aí do seu coração. Pode até esquecer todo o resto que o padre vai falar. Mas nunca se esqueça disso. Deus te ama. Deus te ama muito. E Deus sempre te amou e vai continuar te amando. Olha o que Jesus está dizendo no evangelho que você acabou de ouvir. Se vós que sois maus, sabeis dar coisas boas aos vossos filhos, quanto mais o vosso Pai que está no céu dará coisas boas aos que lhe pedirem. Então, para entender o porquê muitas vezes do silêncio ou da demora do agir de Deus em nossa vida, um santo nos primeiros séculos da igreja assim ensinava. O nome dele era São Basílio Magno. Ele dizia assim: pedes e não recebes porque a tua oração foi mal feita ou sem fé, ou porque pediste coisa que não se referia à tua salvação eterna, ou porque pediste sem perseverança. Veja, três motivos que São Basílio nos ensina do porquê muitas vezes nós pedimos e não recebemos. Primeiro, ou porque a nossa oração é sem fé ou mal feita. Segundo, ou porque pedimos coisas que não são boas para nós. Terceiro, ou porque pedimos sem perseverança. Não insistimos, pedimos uma vez e acho que Deus já tem que resolver tudo. Primeiro lugar, Deus sabe quando deve nos dar aquilo que nós pedimos. Por isso a gente tem que aprender a esperar, a ser paciente e perseverante. Sofre as demoras de Deus, dedica-te a Deus e espera com paciência, diz a palavra. E no derradeiro momento, a tua vida se enriquecerá. O fato da nossa oração não ser atendida imediatamente não quer dizer que Deus nos tenha esquecido. Quem nele espera não se decepciona. Veja, segunda questão, será que você está pedindo com fé?
A fé é aquela certeza, aquela convicção que Deus pode realizar e que Ele há de realizar, tomar posse de coração já no momento que você pede. Mas também aí vem essa terceira questão: o que você está pedindo? Será que realmente é o melhor para você, para a tua salvação, para a tua santificação? Às vezes pedimos coisas que no momento imediato pode até ser boa, mas a longo prazo podem nos afastar de Deus, da salvação. Vamos pensar, por exemplo, aqui num exemplo assim simples, banal. Um filho, uma criança, que pede para os pais um celular. Ele quer um celular novo. Em si, um celular não é uma coisa boa nem ruim, ela é neutra. Pode ser usada tanto para o bem quanto para o mal. Mas os pais conhecem aquele filho. Os pais veem que aquele filho anda meio disperso. Muitas vezes, assim, preso demais essa questão de redes sociais, de joguinhos, de tudo isso que vai consumindo a vida da pessoa, que ele não está interagindo com os colegas socialmente na escola. Então, naquele momento, aqueles pais sabem que não é a hora certa de dar aquele presente. Só que o filho não entende. Ele vai espernear, ele vai chorar, mas os pais, por amor, sabem que naquele momento não é o melhor para ele. Muitas vezes assim somos nós diante de Deus. Somos como essa criança, que pede até uma coisa que nós achamos que vai ser bom para nós, não vai ser ruim. Mas Deus nos conhece, Deus vê além, Deus sabe todas as coisas. Então, filho, filha, coragem, confiança, se o que você está pedindo é bom, se o que você está pedindo realmente nos planos de Deus vai te trazer um bem maior, persevere, persevere, não esmoreça na sua oração. Vamos rezar. Hoje eu quero pedir essa bênção especial de Deus pelas pessoas que têm trazido no coração o desânimo diante da vida, diante das coisas, diante das situações. A nossa proteção está no nome do Senhor que fez o céu e a terra. Pai das misericórdias e Deus de toda a consolação, hoje, Senhor, eu rezo, pedindo por todos aqueles que se encontram desanimados, tristes, desmotivados, Senhor, diante das circunstâncias da vida. Seja qual for, Senhor, a circunstância que essa pessoa está passando, seja um problema pessoal, um problema familiar, problemas profissionais. Senhor, vem em socorro desta pessoa. Vem, Senhor, ao encontro desta pessoa, abraçá-la. Derramar sobre ela o Teu amor, a força do Teu Espírito Santo, Senhor, meu Deus. Levanta esta pessoa, Senhor, de toda prostração, de toda tristeza, de todo desânimo. Ó Espírito Santo de Deus, opera na alma, no coração, na vida desta pessoa, para que ela reencontre este sentido maior, este ânimo de viver que vem do alto, que vem do céu, que vem do Espírito Santo de Deus. Clame, filho, clame, filha, peça a força desse Espírito Santo, peça que Deus venha te levantando de toda e qualquer situação que tem te prendido, que tem te entristecido, que tem te angustiado. E sinta que Deus, nesta bênção, como aquela música, vem para te levantar. Ele é o Deus que te diz: eu te levantarei, filho amado, filho querido. Eu derramo sobre você o meu amor e o meu Santo Espírito para te levantar de todo desânimo, e que desça sobre você esta bênção especial contra o desânimo. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém, amém, amém. Força, coragem, Deus está com você. Um grande abraço, eu fico por aqui. Fique no colo da Mãe. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós.